Alfred, estou indo para a garagem da Torre Wayne. Vamos ver o que Lucius conseguiu para localizarmos a planta da Era. O Sr. Fox ainda não falhou com o senhor. Você se perdeu em sua jornada para o fanático.
Ele não se envolveu, cavaleiro das trevas. Eu acho melhor se concentrar. E como um cão voltando para o seu dono, eu tenho certeza de que encontrará o cavaleiro. Lúcius, abra a entrada do estacionamento. Eu achei que já estava aqui, Sr. Wayne. Deve ser um problema no sistema. Verificarei isso imediatamente. Mas o que que... Por que que ficou tudo escuro? A gente tá morrendo? É melhor não estarmos morrendo, Bruce. Cascavel atingido!
um cascavel diamante. Falha na blindagem. Mamba, desativado. Drone adotando posição de flanco. Confirmado, alvo atingido. Podemos arriscar outra invasão. Tranque o prédio todo e transfira a produção remota para o Alfred. Está pronto, Sr. Wayne. Boa sorte com a jardinagem. Mestre Bruce, temo que aqueles drones fossem apenas o começo. Detectei um deslocamento significativo de veículos da Founders Highland para o norte e sul da cidade. Parece que o Cavaleiro de Arca vai aumentar a ofensiva. Estou pronto para eles, Alfred. Prontamente, senhor. Abateu um drone. Golpe confirmado.
carga explosiva da bomba está exposta. Posso usar o guincho elétrico para provocar uma explosão controlada. Como rastrear os sistemas das raízes sobre Gotham. Siga as raízes. Elas te levarão onde você precisa ir. Eu a ouço. Está chorando. Presa. Você está longe demais. Batman.
deixar sua casca mais dura que aço, mas preciso de tempo. Eu protejo. Se a situação mudar. Alfred, me diga que encontrou o dispositivo. Gostaria muito, senhor, mas estou me deparando com muita interferência. Sem dúvida, é uma tentativa deliberada de disfarçar seus movimentos. Faça uma análise completa das forças do Cavaleiro de Arkham. Claro, senhor, mas preciso de algum tempo. Envie os dados para o bate-computador do estúdio de cinema quando estiver pronto. Sim, senhor. Enquanto isso, existem vários casos abertos que devem ser investigados. Consegui rastrear um dos caminhões do Pinguim. Está perto do canal, em Blake Island. Obrigado, Asa Noturna. Vou chegar a pé e segui-lo até o depósito de armas. Quero só ver ele tentar. Com esse monte de arma, a gente já transforma ele numa peneira.
Armas, não detém ele. A gente tem o suficiente para cobrir todos os ângulos. Ele não vai nem chegar perto daqui ou de você. Acabou, amigo. Você já era. Essa cidade inteira já era. Não tem nada que você ou qualquer pessoa pode fazer sobre isso. Olha ao redor. Não tem mais ninguém. Sim, eles vazaram. Nós somos os donos dessas ruas. Nem a polícia quer se meter com a gente. Não se souberem o que é melhor pra eles. Acho que magoamos ele. Ele parece chateado. Já sei o que a gente pode fazer pra melhorar. É, eu também. Cara, você precisa se animar, agradecer... temos matado você ainda. Há muitos tanques dirigindo por aí. Você não faz mais parte dessa cidade. Ela é nossa agora. Cuidado! O Batman está aqui! Obrigado, Batman. Cadê os outros? Diga que estão bem. Não se preocupe, vou recuperá-los. Eu nem devia estar aqui, fui dispensado há 2 semanas atrás. Junto com um monte de gente, cortes de orçamento. Pelo jeito, Gotham não precisa mais de bombeiros. De repente, isso acontece e eles querem que a gente salve vidas. Pelo menos alguém aqui cuida da gente. Obrigado. Fique aí. Um policial vai levá-lo de volta para o DPGC. Você soube do chefe? Onde ele pode estar? Como a gente luta com esses caras? Não tem como aguentarmos isso, é impossível! Você soube do chefe? Onde ele pode estar? Consegui rastrear um dos caminhões do Pinguim. Está perto do canal, em Blake Island. Obrigado, Asa Noturna. Vou chegar a pé e segui-lo até o depósito de armas.
exército aparece. Depois plantas gigantes brotam do chão. Eu pensando que ia ser fácil roubar hoje. Pode ser tipo uma experiência psicológica? Que a gente tá só servindo de peão no tabuleiro de algum maluco? Não? Não, beleza. Eu também não. O pessoal do Harvey tá lá roubando o banco, sem ninguém pra impedir. Eu sei onde que fica. A gente vai receber. O Pinguim me prometeu. Eu só acredito, filho. Com o Cabopote, você sabe o que tá rolando. Com o Dente, só dá pra garantir a metade no máximo. É, você pode ter razão. O morcego tem os truques. Ei, Lenny, é você? Cara, é ele! Morcego! Tira a gente daqui! É o morcego! Ele nos achou! O que a gente vai fazer? Despista ele! Temos que sair da pista! Certo, se segurem! Thank you.
Pinguim está usando o prédio das indústrias Sionis como fachada para um dos seus esconderijos. Cuidarei disso. Deixa comigo, Bruce. Farei uma entrada discreta, como sempre. Não posso anular uma arma guiada ativa. Suas malditas plantas para a festa. Tá bloqueada. Vamos voltar. Aquelas armas vão cortar ele no meio. A gente está indo bem, pessoal. Continuem assim. Quanto mais rápido descarregarmos as armas, mais rápido pegamos a grana. Há quanto tempo o morcego... Você sabe, é um morcego. Logo você vai precisar de uma bengala. Vou descer e fazer uma visitinha.
contra um morcego. É? A gente tá tranquilo. Ele não vai vir aqui, confia. Ah, tá, claro. Da última vez que eu voltei, acabei de entrar na tela com um cara bizarro. Ainda vai encher o saco com isso? Claro que eu tô. Sua pena foi tranquila se comparada à minha. Não sabia que era uma competição. Eu acho que você tá sentindo falta de dormir no colinho daquele grandalhão. Engraçado, bem engraçado. O que vai fazer com a sua parte da grana? Mudar. Do que você tá falando? O Pinguim precisa da gente. Tem muito mais de onde você veio. Aí, do que você tá falando? Ele acha que caras como eu e você somos comuns. Vale por si. Minha mãe sempre disse que eu era especial. Tá, a minha também. Só cala a boca e fica de olho. Tenho bastante munição. Precisando, só me chamar. Você é moleza. Esqueci como trabalhamos bem juntos. Eu não. Só trabalho com os melhores. Nem pensa nisso, Bruce. Não é permanente. Gosto muito do novo trabalho. É bom, posso fazer meu próprio horário. O melhor de tudo é não ter um chefe atrás de mim. Quando isso tudo acabar, passarei na mansão, falarei com o Alfred. Ele faz o convívio com você ser suportável. Quer dizer, quase. Prometa-me que quando encontrarmos o Pinguim, poderei encará-lo. Ele precisa lembrar que Bloodhaven é uma zona proibida. Eu não vi o Robin por aí hoje. Eu ainda penso nele como um novato. Não deve ter sido fácil para ele estar aqui depois de tudo o que aconteceu. O garoto tem garra. Prometa-me que quando encontrarmos o Pinguim, poderei encará-lo. Ele precisa lembrar que Bloodhaven é uma zona proibida. Não posso ir embora antes de destruir as armas do Pinguim. Tenho que fechar a porta do cofre e conter a explosão.
Isso não acaba. Escondidos pela cidade. E isso significa muitas armas na rua. A noite vai ser longa, Bruce. Estou acostumado com isso. Continue rastreando os caminhões frigoríficos. E eu achando que tinha me dado um desafio de verdade. Estou indo para o pátio ferroviário desarmar o explosivo da milícia. Tome cuidado, senhor. Eles vão enviar drones em sua direção assim que detectarem que o senhor está desarmando o dispositivo. A carga explosiva da bomba está exposta. Posso usar o guincho elétrico para provocar uma explosão controlada. Sequestra pessoas, arranca suas identidades, as mata. Esse homem é perturbado. Ele precisa ser detido.
Até o momento, senhor, seguir a origem da ópera tem se mostrado vantajoso. Sugiro que o senhor continue. Senhor, um helicóptero do TPGC relatou um bate-símbolo em chamas em um trilhado em Otisburg. Parece que Azrael demonstra estar disposto para mais um desafio. Estou pronto para um novo desafio. Evite os ataques e mostre que você é digno. Continue tentando. De novo. Achei que você seria mesmo. Vai precisar de cadeira de rodas depois disso. Desvia-te! Mostrou muita habilidade. Voltarei quando estiver pronto para o próximo desafio. Não importa a dificuldade do teste, eu prevalecerei.
Outra demonstração de competência, senhor. Claramente, ele estudou profundamente suas técnicas durante o tempo que passou em Arkham City. Testes iniciais mostram que ele está usando um estilo de luta idêntico ao seu. É preciso muito mais do que isso para defender a cidade, Alfred. Concordo, senhor. Coletarei os dados desse encontro e juntarei com o material que tenho referente ao primeiro. Avise-me se precisar de algo mais, senhor. A gangue de duas caras está assaltando o banco de Gotham em Chinatown. Não vão mexer em um centavo do dinheiro de Gotham. Com o alarme, os capangas dos duas caras não me escutarão. Não preciso ser silencioso. Posso atacar rápido e com força. O melhor trabalho de todos. A gente não está sozinho. Tem... Outro homem no chão. Ele não vai nos pegar. Eu tô vendo o banco, ele tá aqui! Achei que você podia aparecer, Batman. Estamos contando com isso. Quanto dinheiro Harvey precisa? Ele tá embaixo da gente! Tá usando as grades de chão!
Então para ele, explode tudo! Olha, Batman, preciso de grana. É difícil encontrar trabalho honesto com essas deformações. Você nos transforma em monstros e depois nos caça! Mais um caído. Mas não morto, certo, Batman? É muito gentil que você ainda tente seguir as regras. Eu já tive regras, Batman. Agora eu tenho uma moeda. Assim é mais fácil. Não precisamos cruzar os braços nem hesitar. Basta seguir o que o destino mandar. Outro homem caído aqui. Perdi ele de vista. Ele foi pra lá. Preso aqui com você? Já tive pesadelos. Bem, rapazes, parece que o banco foi infestado por morcegos. Já que estamos fazendo um ataque tão grande, por que a gente não cuida deles também? Tranquem as portas. É o destino, Batman. Não tente lutar contra ele. Muito bem, rapazes, parece que o banco foi infestado por morcegos. Já que estamos fazendo um saque tão grande, por que a gente não cuida deles também? Tranquem as portas e encontrem ele. Quem matar o canalha e trouxer o corpo primeiro vai receber em dobro. O Duas Caras nos trancou. Agora os capangas não querem o dinheiro. Estão atrás de mim. E não há alarme para cobrir o som dos meus ataques. Achei que você podia aparecer, Batman. Estamos contando com isso. Não, vou atirar nele, ver o que aconteceu. De novo, não. Fiquem calmos. Tô com medo. Isso não tá ajudando a gente. Olha, Batman, preciso de grana. É difícil encontrar trabalho honesto com essas deformações. Você nos transforma em monstros e depois nos caça! Mais um caído.
mas não morto, certo, Batman? É muito... Sentiu que você ainda tem de seguir as regras. Não posso fazer isso ainda. Eu já tive regras, Batman. Agora sim. Assim é mais fácil. Não precisamos cruzar os braços. Batman, você entendeu mal. O Banco de Gotham lava dinheiro para a máfia. Ou o que sobrou dela. Lembra-se da máfia, não é? Os caras que queimaram metade do meu rosto porque não conseguiram te pegar. Claro que tem muito dinheiro limpo misturado com o sujo. Mas o que não está sujo nessa cidade? Então fique longe dos bancos. Se não ficar, vai se arrepender. Cass, o bando do Duas Caras foi atrás do Banco de Gotham em Chinatown. Preciso que desativem. Claro, Batman. Mandarei um carro agora. Não posso eliminar a arma da torre de observação.
planta? Qual é o seu problema? Eu vi o que essas plantas podem fazer. Vi caras perdendo a cabeça pra ela. Não foi nada bonito. O exército aparece, depois plantas gigantes brotam do chão. E eu pensando... É fácil roubar hoje. Acostume-se a dividir os telhados, Cavaleiros das Trevas. Viemos pra ficar. Pessoal, é hora da festa! Não vai sobrar nada de Gotham para o espantalho jogar gás quando a gente terminar! Há um bombeiro refém em Chinatown. Não desistirei até resgatá-lo. Quando a gente acabar, não vai ter sobrado nada dessa cidade podre. Pontudas, morcego! Ei, Batman! Pega! Me diz, eu preciso saber. Você encontrou mais alguém? Parte da sua equipe voltou para o DPGC. Estão em segurança. Não sabe como é bom ouvir isso.
Mesmo antes de hoje, as últimas semanas foram um inferno. Demissões, incêndios por toda parte. Por toda parte? É. Mais incêndios em uma semana do que vi em 2 meses. O chefe assumiu a linha de frente. Vimos ele lutando pelos empregos, tentando nos acalmar. Esses caras, Batman, são tudo que tenho. Vou encontrá-los, prometo. Espera aqui, um policial está vindo pegá-lo. Estou enviando o local de um DMB da milícia, senhor. Eles acham que são donos das ruas. Estão errados. Achei que ela fosse se encolher e morrer com o Coringa. Há muitos tanques dirigindo por aí. Eu já vi um cara
Azrael está no telhado do Oblivion Bar. Ele quer o capuz? Tem que fazer por merecer. Desafie-me novamente, Batman. Estou pronto. Você é um guerreiro competente, mas um desafio final lhe aguarda. Entre em contato quando estiver pronto. Quando eu voltar, prepare-se para a minha vitória. Ele é muito persistente, senhor. Parece que o senhor ainda não se convenceu. Continue coletando os dados, Alfred. Creio que seja do seu interesse saber que andei pesquisando a insígnia na armadura de Azrael e parece que ela carrega a ideia da Ordem Sagrada de São Dumas. A ordem data de centenas de anos atrás. Eles fizeram um juramento para proteger Gotham, mas os registros são poucos e muitos especulam que a sua existência não passa de um mito. Bom trabalho, Alfred. Veja o que mais consegue achar. Há um bloqueio da milícia em Riker Heights. Eles podem construir muralhas e usar minas nas estradas. Nada disso lhe deteria, senhor. O Cavaleiro de Argan está de olho no morcego. Vai pegá-lo em breve. Vira domingo.
pra mim. Tudo isso pra um cara só é meio excessivo. Ele vai morrer em uma hora. O móvel não pode navegar automaticamente até esta área. Aí, cara, que horas são? Cuidado! É um morcego! Volte aqui longe, Batman! O alvo desapareceu! Alfred, encontrei a quinta vítima. Era o que eu temia, senhor. A posição desta cicatriz indica que a vítima passou por uma cirurgia para remover um dos rins. Esta ferida é relativamente nova. Foi causada enquanto a vítima estava viva. A abrasão nas camadas epidérmicas confirmam a remoção agressiva de uma tatuagem. Uma placa feita de tântalo foi usada para causar uma fratura craniana. Parece ser o resultado de um acidente no boxe. As juntas calejadas da vítima são características de um lutador profissional. Alfred, o nome da vítima é Ella Montgomery. Aparentemente, o rim foi doado para uma irmã gêmea que infelizmente morreu. Isso parece ter sido a motivação para a carreira dela no boxe. Daí, a lesão no crânio. Ela desapareceu em Huntsville, Alabama. Os detalhes do desaparecimento combinam com os outros? De fato, senhor. Além disso, seu pedido para cruzar as referências de parques e áreas de lazer foi acertado. Encontrei alguns documentos de aluguel que parecem ter sido falsificados. Alguém está tentando encobrir pistas. Encontre tudo o que puder, Alfred. Não poderíamos ter feito nada para evitar estas mortes, mas podemos salvar os outros. O Batmóvel não pode navegar automaticamente até esta área.
Alfred, estou indo para os estúdios de cinema. Prepare a análise da fortaleza do Cavaleiro de Acme em Founders Island. É hora de lutarmos contra eles. Muito bem, senhor. O Covil do Leão o aguarda. Pensa só, o Robin tá lá embaixo, planejando uma vida com a Bárbara. Provavelmente pensando nos nomes dos bebês cegos que eles terão. Que garoto de sorte, ela é adorável. Só está um pouquinho morta demais pro meu gosto. Abrir. Senhor, como vai contar sobre Bárbara para o senhor Drake? Ele ficará descontrolado. Pode fazer algo perigoso. Não vou falar. Ainda não. Preciso que se concentre na cura. Senhor, já foi péssimo manter o sequestro da senhorita Bárbara em segredo. Mas isso está errado. Temos que nos sacrificar, Alfred. Considere esses sacrifícios com sabedoria, senhor. Se ele descobrir que ela se foi e o senhor não informou, vai perdê-lo para sempre. Imagino que você tenha um assunto importante. As coisas estão tão ruins assim? Piores. Mas você dá conta de tudo, né? Você prometeu que me deixaria sair. O que minha mulher vai dizer? E quantos testes você ainda precisa? Calma, Henry. Estamos tentando salvar vidas. Não vou me acalmar. Não aguento mais ser cutucado e ficar trancado aqui com esses maníacos. Você não pode me deixar aqui. Não pode. Acredite, você está mais seguro aqui do que lá fora. Vamos terminar em algumas horas, se você cooperar. A informação que você pediu está no bate-computador. Não parece coisa boa. Me deixa ligar para minha esposa, por favor. A minha amada Judy. Eu sinto que ela não vai ficar bem sem mim. Você está se arriscando com a Hera. Acha que ela vai nos ajudar e ir embora?
Chega de testes, Batman. Eu imploro. Eu só quero ir para casa. Se coloque no meu lugar. Você gostaria de ser tratado como uma maldita cobaia? Me deixa ligar para minha esposa, por favor. A minha amada Judy. Eu sinto que ela não vai ficar bem sem mim. Chega de testes, Batman. Eu imploro. Eu só quero ir para casa. Estamos perto. Isolei as células infectadas por Prion no sangue de Henry. Precisarei de algumas horas para desenvolver um anticorpo. Soube que você levou um tiro. Olha, Lucius disse que o traje pode comprimir as feridas, mas você devia dar uma olhada nisso. Falsos, impostores, charlatões, todos eles. Eu estou falando, morcego. Eu sei bem como Elvis se sentiu. Sabe, depois que ele morreu. Examinadores de longo alcance não detectaram o dispositivo de precipitação. Use o Batwing e faça uma varredura térmica de baixa altitude. Impossível, senhor. A Father's Isle é protegida por duas torres de radar conectadas a um lança-mísseis de longo alcance. O senhor não poderá se aproximar de lá com o Batwing ou o Batmóvel. Posso destruir as torres de radar a pé se acharmos um jeito de desativar os drones que as protegem. Bom, há uma possibilidade. Eu identifiquei um drone especial que aparece como um retransmissor de todas as comunicações. Se puser as mãos naquele drone, há uma chance de fazermos engenharia reversa nos protocolos de segurança e abrir espaço para destruir as torres de radar. Talvez o senhor consiga, mas parece perigoso. Muito perigoso. É o único jeito. O material atualizado. Ainda não tive notícias da Bárbara. Acredite, Robin. Ela está bem. Preciso que se concentre na cura. Não tem que fazer isso sozinho, Bruce. Eu te ajudo. Está sob controle. Precisamos do antídoto. Estamos quase. Não vai demorar. Olha, se quiser ajuda, sabe onde me achar. A coisa tá feia lá fora, hein? O exército do Cavaleiro está por toda Gotham. Posso cuidar disso. Espero que esteja certo. Isso é loucura. Estamos perto. Isolei as células infectadas por Prion no sangue de Henry. Precisarei de algumas horas para desenvolver um anticorpo.